Bom dia. Então. Olá a todos, sou o João Almeida. Estamos aqui por terras valencianas a preparar a próxima época. Vou começar a época em Maiorca, fazer uns diazinhos. Depois vamos a volta ao Algarve, o meu grande objetivo. Tirreno, Catalunha. E depois, pronto, o grande objetivo da temporada, o grande giro. E vamos ver se é desta que as coisas correm como queremos. João, é a quarta que é de vez? Não sei se vai ser, mas vamos tentar. Já agora, tu também vais passar pela volta ao Algarve, é o teu regresso à volta ao Algarve. Este é um regresso com a ideia de ganhares a classificação geral, ou pelo menos de a disputar? Pelo menos sim, disputar a classificação geral e algumas etapas se possível. Obviamente que isto, pronto, estando em uma condição física e de correr bem, vamos estar lá, pronto, a dar o máximo que tivermos e com o apoio dos portugueses, e pronto, é isso. Bom dia, bom dia. Então, normal, estou mais bonito. Olá, eu sou o Rui Oliveira, estamos aqui no segundo dia do training camp da UAE Team Emirates e bem, agora estamos a começar a dar os primeiros toques nas novas bicicletas, a conhecer os novos equipamentos, tudo e bem, agora é preparar a nova época, a minha que começará em Maiorca, seguido do Algarve e depois passando pelas clássicas, onde terei alguns objetivos pessoais e em termos de grandes voltas passarei no final do ano pela Vuelta e será esse o plano geral, passando também pela pista também em fevereiro antes do Algarve, começando o ciclo olímpico e é por aí o calendário. Este ano que temos um português a ganhar uma semi-clássica ou uma clássica da Bélgica? Bem, eu já ando há bastantes anos a fazer clássicas, já conheço bastante bem aquelas corridas todas e a ver se é desta que remato uma com uma dessas corridas e vai ser esse um dos grandes objetivos também da temporada, sim. E no europeu de pista, qual é que é o teu objetivo, sem saber quais é que são as disciplinas que vais correr, mas qual é que é o objetivo? É um objetivo pessoal ou um objetivo coletivo? Sim, o objetivo neste momento é coletivo, é levar o máximo de pontos possíveis para Portugal, porque começa a contar, é a primeira prova a contar para o ciclo olímpico. E claro, temos uma mágoa muito grande desde o último ciclo olímpico, onde ficámos por um lugar fora dos jogos e bem, começa aqui o ciclo olímpico. Claro que vou estar bastante focado na estrada, porque tenho grandes objetivos também no início da temporada, mas acho que as duas coisas vão se conjugar e por isso vou entrar bem no Campeonato da Europa também de pista, e lugar é o mais acima possível para começar bem o ciclo olímpico.